Bom dia, irmão. Bom dia. O que é que você tem? Dormiu bem? Dormi. Só tive um sonho muito esquisito. Esquisito como? Sonhei que eu tava andando do lado de fora de casa, e aí eu passava na frente do nosso quarto. Quando eu olhava lá para dentro, você tava lá com a sua ex. Engraçado foi que eu gritava, eu tentava bater o vidro, quebrar, mas vocês não paravam, vocês não me ouviam. Foi horrível, horrível.